Conta aí. Galerinha, vocês que estão em casa vão ficar curtindo essa semana toda no nosso Conta Aí, que vai rolar um papo de loura pra loura. Eu vou receber uma apresentadora que agita as tardes com um game e ultimamente estava invadindo a casa das celebridades. Já sacaram de quem eu estou falando, né não? Né não? Ela que é a mãe do Joaquim, Angélica! Peraí, que eu entalei. Bom, entalei. E aí? O famoso derrubado. É, fiquei preso, no sapato. Bem, a gente vai conversar por uma semana aqui no programa. Você vai bater um papo, falar tudo que eles tiverem a fim de ouvir. Vai ter pergunta tudo. De lá, dali lá. Então você vai ter que contar realmente se abrir, tá? É o momento que eu agora vou ser entrevistada, então. É verdade. Tá, já vou começar com um e-mail que diz o seguinte. É da Aninha, ela é de São Paulo, e ela fala, Angélica, se você pudesse mudar o passado, o que você mudaria? Ih, tô sentindo que a coisa é... Se eu pudesse mudar o passado, eu gosto tanto do que da minha vida, eu gosto tudo, tanto de tudo que tá acontecendo, que já aconteceu na minha vida, tudo foi, teve um motivo, tudo aconteceu porque tinha que acontecer. E tudo teve uma hora boa e certa para acontecer, então não tem nada que eu... queira mudar tanto, assim, sabe? Eu mudaria em mim, eu acho que eu falei demais. Você acha? Acho que eu falaria menos. Eu falaria menos, acho que eu falei demais. Tanto em entrevista, essas não, coisas. Não, em tudo, no geral. Sabe quando você fala demais? Tem coisas assim que você... Eu acho que o arrependimento é por eu ter falado demais, uhum. Confiado demais e saído falando demais. Nem sempre você tem que falar demais. É. Você tem que aprender a escutar. E eu, não, eu tô sendo bom ouvinte agora. Sabe, há pouco tempo, acho que depois de ser mãe, você dá uma desfreada, você desacelera. É, mas a ansiedade, né? Eu acho que eu era mais ansiosa, isso sim, mas não que isso tenha feito me arrepender muito de alguma coisa, mas assim, a ansiedade baixou muito agora, e essa ansiedade fazia com que eu quisesse também, falava algumas coisas, quisesse as pessoas, achava que todo mundo era muito legal, e às vezes não era todo mundo que era muito isso, legal. É isso, acreditar em todo mundo. Acreditava muito, e aí depois ficava meio decepcionada e tal. Mas é a ansiedade de querer fazer amigos, de querer estar com as pessoas, de querer fazer tudo ao mesmo tempo, de querer ter tudo. E a gente não pode julgar as pessoas por a gente mesmo. Isso é uma coisa que é bom todo mundo aprender, viu? Porque não é só na profissão da gente, não. Acho que em todas as profissões, até na escola, em tudo, na vida em geral, a gente fala assim, não, mas fulano não vai fazer isso. Aí vai o fulano, ó, fulaninha, faz uma coisa mas que não é legal. Mas frase, Chu, que é uma frase que eu falo sempre, tudo que eu vou fazer, eu falo, será que aquela pessoa, se eu falar, fizer isso, ou falar isso, será que essa pessoa, eu gostaria que fizesse isso comigo? Não, então eu não vou fazer com a pessoa. E às vezes eu acho que todo mundo pensa assim. Realmente as pessoas não pensam assim, mas deveria, né? Se você não faz aquilo com os outros que você não quer que façam com você. Isso é o básico. Aliás, eu quero fazer uma pergunta. Pode falar, Chico. Não, por favor, é você. Ah, obrigada. Como é que foi isso? Você ganhou um prêmio com 4 anos. Criança mais bonita. Deixa eu falar isso, gente. Você já viu na foto da Angélica, pelo amor de Deus. Você podia ser trazido. Pelo amor de Deus, eu sei que ela é uma mulher linda, mas ela, quando criança, gente, era estonteante. Ah. Sabe aquela boquinha, o olho, o cabelo? Quando eu vi foto, gente, e nessa época eu me lembro que as pessoas sempre queriam fazer com que eu brigasse com a Angélica, né? E a Angélica comigo. Tinha uma coisa que as pessoas queriam que a gente brigasse de qualquer jeito. E uma vez eu vi umas fotos dela e eu falava, gente, mas ela tá... Mas olha que cara, que coisa linda, todo mundo dizendo. Mas você acha a Angélica bonita? Eu falava, que linda, olha que foto. Mas como assim que você pode, sabe, uma coisa assim? Eu digo, gente, mas olha que coisa mais linda. Mas é um negócio. Era um bebê muito gostoso. Muito gostoso. É mesmo? É não, assim, quando eu era pequenininho não, mas desde quando eu fui crescendo, tinha cabelo tanto foto. Mas sabe que o Joaquim tem fotos, essas fotos que você tá falando, tem fotos daqui assim, que parece muito. Lembra demais. Daqui pra baixo ele é o pai dele, total.
mas daqui pra cima lembra muito. Lembra muito, assim, tem olhares, coisas que você fazia, é você de bebê. Divisão. Tem, quando ele tá tristinho, o olhinho cai saiu umas fotos dela, assim, um álbum de família, então tem bastante foto, ela pequenininha, ela já de vestidinho um pouquinho maior, você com bola, com coisa, eu achava a coisa mais linda ver aquelas fotos. A pinta na perna. A coisa mais linda. Você tá falando, tô lembrando, também tinha umas coisas que eu via suas e tal, e eu falava e tava todo mundo assim, assustado, né, tipo... Como você está achando que é legal? Ela não é legal. Não é ridículo isso? Agora a gente ri disso, mas na hora a gente não respondia muito. Não é? Não é legal? Então tá. Vamos fazer um VT? Peraí, só um VTzinho, por favor. Oi, meu nome é Camila, eu sou do Rio de Janeiro, eu tenho 10 anos. Queria fazer uma pergunta para Angélica. Angélica, você acha que você perdeu sua infância não brincando porque você tinha que trabalhar muito fazendo programas de TV? Não acho que eu perdi infância, não. Foi. Eu comecei a fazer o programa de TV, apresentar, mesmo com 12 anos. Antes disso, eu já fazia comerciais e tudo, mas sempre foi tão gostoso, eu me divertia tanto, assim, como, enfim, acho que como vocês se divertem aqui, legal. Não sei como é que é, cada não, um é diferente. Não, aqui nem parece que é meio que um trabalho, né? A gente ri tanto. Eu te gosto desse trabalho. Sério, pode falar um negócio? O que a gente mais faz aqui é brincar. Tem? Tem que rir, não, pois é, eu acho que eu tinha essa... Tinha muitos amigos no... Na época também era diferente, assim, não tinha tanta criança fazendo televisão. Hoje tem bastante mesmo, tem bastante... Na época eram poucas crianças, o trabalho era diferente. Que fazia mais coisas ligadas à criança, que foi o Balão Mágico com Simone e tudo. Simone e Luciana. Mas não tinha muito, assim... Não, era diferente, era outro esquema, era tudo mais... Hoje em dia é tudo mais rápido, tem que ser... E você começou realmente na televisão como pré-adolescente, não foi como... Foi. Criança, mas você fazia, era comercial, foto, que era um tal. Outro tempo, não gravava todo dia, tinha todo uma história. E eu continuei estudando, eu tinha os meus amigos do colégio. E é o que eu falei, não me arrependo de nada, porque acho que tudo fez parte, tudo fez com que eu me tornasse essa pessoa que eu sou hoje, que eu adoro, que tá tudo bem. Ai, eu tô feliz. Ela vai contar. Mas pode ser amanhã, pode, por favor. Amanhã. Volta. Não, tu não sai daqui. Ó, TV Xuxa continua, conta aí amanhã só, porque o papo tem muito papo pela frente. Hoje, segunda-feira, ela vai ficar com a gente até sexta-feira. Isso é um papo assim angelical. Conta aí. Essa semana toda vai ser assim um show, porque a gente está com a Angélica e está abrindo o coração, falando tudo. E as perguntas aqui estão borbulhando. Mari quer fazer, quem quer fazer, a plateia quer fazer. Vamos lá, vamos começar. Mari. Pode? Na verdade, eu queria saber. Ela tá muito curiosa. Não, é porque. Ela disse pra mim, a Angélica vai vir? Não, você não sabe, eu vou adorar entrevistar a Angélica. Ela tava toda. Eu tô achando o máximo da entrevista pra ela, porque ela emenda uma pergunta na outra. Então vai, emenda as duas. Tá, tipo, são duas. Tá. É o seguinte: por que você parou de fazer programa infantil e se você ainda se acha uma criança? Vamos lá. Vamos começar do começo. Eu parei de fazer programa infantil, como eu estava falando aqui ontem. Comecei muito cedo, com 12 anos e tal, mas eu era muito infantil com 12 anos. Hoje eu vejo as meninas assim, 12, 13 anos, estão pensando em outras coisas, namoradinha e tal. Não sei se é porque eu morava meio que interior, bairro, ou se era mulher meu mesmo, assim. Eu fui criança muito tempo. Eu fiquei criança muito tempo. E depois, quando eu entrei nesse universo de programa infantil, eu fiquei mais ainda... Eu acho que você fica meio envolvida com tanta coisa e tal, de criança, que aí isso se estendeu mais ainda. Então, eu fiquei criança muito tempo. Eu gostava. Pra mim, aquilo era uma grande diversão. E eu brincava junto, curtia junto. Só que aí eu fui crescendo. E eu comecei a ver que eu não falava mais com criança da forma que tinha que ser. Assim, eu falava meio que um adolescente já. Eu apresentava um programa que tinha uma plateia assim, como tá aqui, com criança e tudo. Só que meu jeito de falar já era diferente, eu não me sentia tão bem fazendo aquilo. Foi no Milkshake. Foi um programa que ela fez, que vocês não viram na manchete, que foi muito legal. Tem a cara dela. Ela fazia como se estivesse em casa, assim, na casa dela. Eu tinha muito fazer aquele programa. Era assim, era a cara dela. Milkshake. Era meio planeta, assim, sabe? Onde as pessoas chegavam, musical. Ela fazia também um pouco, as pessoas podiam falar. Era meio de entrevista, mas com as pessoas, com ela ali. E tinha um grupo que dançava com ela. Era muito legal. Era muito temático. E ela fazia com muita vontade, sabe? Tava na cara dela que ela tava curtindo. Eu descobri, exatamente. Eu descobri que aquilo era uma coisa que eu gostava.
gostava muito de fazer. Continuei fazendo programa infantil, aí fui fazer o Angel Mix, e o Angel Mix ficou meio... Nem lá nem cá, era adolescente, mas era infantil, porque eu acho que tava querendo falar com um público já maior e não tava conseguindo me sentir bem ali. Eu acho que tudo que a gente faz na vida tem que fazer com amor, gostando, curtindo mesmo. Só que é tão bom fazer programa pra criança, que é difícil também você se decidir isso, tipo, não, vou parar, porque vocês são muito... É, muito bom. Mas a vontade dela gritava, porque quando nós nos encontrávamos, e eu estava fazendo o Planeta e ela estava fazendo o programa delas no infantil. E eu via que ela gostava, mas ela não estava tão feliz. E eu gostava do que estava fazendo, mas eu não estava tão feliz. E eu dizia para ela, vamos trocar. Vamos trocar, tu vai lá fazer para adolescente e eu vou lá fazer para criança. Porque era uma coisa que eu queria... Mesmo que as pessoas talvez não quisessem, mas era uma coisa que eu queria. E ela, as pessoas estavam querendo que ela fizesse aquilo naquele momento também, e ela queria fazer outra coisa. É, mas não que ela não gostasse, não que eu não gostasse. Mas sabe quando, tipo assim, um coração fala mais alto? Ela ia se sentir mais no chão dela se ela estivesse fazendo o que eu estava fazendo. Quando a gente se sente mais à vontade. E eu ia me sentir mais à vontade fazendo o que ela estava fazendo. E aí a gente... Mas é muito difícil essa decisão. Pra mim foi muito difícil, porque eu fiquei muito tempo também com fazendo programa infantil e... É maravilhoso, eu fiquei muito... Mas aí teve uma hora que a coisa foi acontecendo naturalmente. Quando eu vi, eu não estava fazendo mais, deu certo. Estou muito feliz hoje e tem uma história muito bacana também. Eu gosto muito de tudo que eu fiz e tal. Mas tudo aconteceu naturalmente, não precisou... Nada, não foi nada cortar, que... Né? É, não foi nada que... Mas dava vontade, Quando a gente se encontrava, dava vontade de falar assim... Vamos passar a chave assim, eu passo pra você no palco e você passa pra mim lá. Porque eu sabia que era isso que eu queria e eu sabia que era isso que ela ia queria, entendeu? E era tanta gente falando, é tanta coisa. E as pessoas achavam que não. Eu queria fazer uma pergunta, Angélica. Eu não respondi, tem um que eu não respondi. É, eu sei. Eu esqueci qual é. Ah, era essa que você perguntou. Não, eu perguntei por que você parou de fazer programa infantil e se você acha que você ainda é criança. Ah, isso, então. Eu acho que isso eu quero ser sempre. Um pouco criança. Sei, isso parece uma coisa assim que a gente fala, né? Tem gente que quer ser adolescente. E é melhor ser criança do que adolescente. Muito melhor ser criança. Depois eles vão ver, eu também, tudo muito melhor. Não, porque a Xu, ela mesma se considera criança, né? Ela brinca de... Ela corre até da gente. Xuxa corre muito. Como não, assim? Deixa eu contar. Ela se considera criança. Eu queria saber se você também gosta de ser criança. Não, é porque elas vão brincar comigo e querem que eu perca só porque eu sou grande. E eu não gosto de perder. Então se eu vou brincar de pique, eu corro mais, obviamente eu ganho, porque eu corro mais. As pernas são mais compridas. A Sasha fica chateada porque a gente vai brincar de pique alto, pique não sei o quê, e eu sempre acabo ganhando ou fazendo... Mas você não gosta de perder nem pras criancinhas, deixa elas ganharem. Não, eu tô brincando. Nossa, ela se acha uma criança e quer ganhar. Aí acabou tudo. Aqui. Como acabou eles tudo? Tão, acabou tudo porque assim, eles estão agora aqui, na verdade, reclamando, na reclamação de você, se percebeu. Peraí, a plateia também tem por pra fazer. Eles estão reclamando de você. Por favor, diga o nome e a pergunta. Eu sou a Beatriz, tenho 9 anos e queria saber se nas horas que você não tá gravando, o que, que você mais gosta de fazer? Beatriz, quando eu não tô gravando, hoje eu gosto de ficar com meu filho só. Faz nada, o que eu mais gosto de fazer é ficar com meu filho, brincar com ele, ficar vendo televisão com ele. Tudo com ele. Tudo com ele, qualquer coisa com ele. Você queria ter 2 filhos, mais um? Mais dois. Quero ter mais dois. Mas agora ou depois? Antes de Joaquim fazer 2 anos, 3 anos, ela já prometeu que ela vai. Vai ter uma plateia no show da Xuxa, vai ter uma plateia, tudo filho da Angélica, tudo filho. Só do Luciano. Uma fileira só, porque era uma fileira só pra ele. Não, que o Luciano disse que eles não vão aparecer em lugar nenhum. Pra assistir o show? Eles falaram que não, ele falou que não, só quando for grande. Eu falei, mas não vai deixar nem na plateia se eles quiserem vir. Se eles quiserem ir, nem vai ter jeito, ele vai ter que deixar. Isso é o lado de mãe. Ou seja, a mãe diz assim, o que eu queria criança quiser fazer, vai fazer. Se ela quiser ser guitarrista, você vai comprar a guitarra. Se ela quiser ser cantor, quiser ser pintor, você vai comprar a tela. Se quiser... Esse é o lado da mãe que fala, mas o lado do pai, e agora? Eu falo pra ele, vou deixar porque ele tá pensando agora. Porque depois vai crescer, se ele quiser fazer isso, ele vai querer botar, entendeu? E a gente não sabe o que vai ser. De repente ele vai querer ser, sei lá, médico. E se um desses 3 aí quiser fazer... De repente fazer como você, que queria conhecer o Chacrinha, que queria conhecer o que é, mesmo sendo tímida, passou tua timidez e foi ali, tu vai querer arrumar um jeito de fazer, é isso que... Eu acho que todo mundo tem a sua história, sabe? Eu acho que cada um tem realmente...
não adianta tentar mudar. Se é por isso, e vai ser isso. Ele vai escrever a história dele, não adianta ele dizer que não. E a gente pode não gostar tanto, porque a gente queria, de repente, uma outra coisa que pai e mãe, a gente quer sempre o melhor pro filho, da forma que a gente acha que é o melhor. Que a tua mãe se meteu na tua vida, que você sabe, teu pai, como a minha se meteu também, meu pai também, entendeu? Da maneira deles, algumas se metem mais, outras menos, mas se metem, acabam dizendo, porque eles são pais, eles acabam falando. E a gente quer o melhor, e a gente tenta influenciar, sim, mas assim, tem que ser o menos possível, porque eu acho que é aquilo que a gente falou aqui, a verdade é sempre o melhor, é o mais importante, você fazer aquilo que você gosta mesmo. Você passa uma verdade, vai dar certo, se você fizer aquilo que você ama, que você tem vontade. Angélica, como... Mas, posso falar uma... Desculpa, só porque ela falou dos filhos, que ela quer ter mais dois, e tem uma pergunta aqui que é da Jéssica, de Curitiba, que diz o seguinte... quando você estava grávida, qual eram as comidas que você ficava com mais vontade de comer? Eu achei tão legal essa pergunta, que seria bom até para saber, porque nas próximas gravidezes ela vai ter outras vontades. Outras vontades, é verdade. Desejo. Eu não tive muito desejo, eu tinha vontade mesmo. Meu corpo pedia, eu pensava, meu médico até falou, isso não é vontade. Isso é, o corpo está pedindo, que está faltando isso no corpo. Então, eu não gostava de comer banana. Eu comia banana todo dia, toda hora, até hoje. Aí ficou, isso ficou em mim, continuo comendo. Feijão, eu não como carne, então acho que faltava ferro, sei lá o quê, então eu comia muito feijão. Eu sentia vontade de comer pizza, pão, e eu não gosto de comer coisa pão branco. Você comia, mas grávida? Chegava a babar. Mentira. E aí você ficou depois que nasceu? Porque eu fiquei com essas vontades. Não. Mas é o que a Sasha mais gosta de comer, isso. E eu adoro azeitona, eu acho tão gostoso. Eu gosto de azeitona, castanha e pistache. Eu entrava em qualquer restaurante. Você quer comer uma azeitona? Eu comia muita azeitona. Onde eu ia tinha que ter uma azeitona, assim, doida pra fazer. E aí tem uma pergunta também aqui que é o seguinte. Gabi, do Rio de Janeiro, qual a carreira profissional que você gostaria que seu filho seguisse? Só que você vai responder amanhã. Amanhã. Ok, galera, conta aí, Gabi, ela vai segurar sua resposta, segura aí, vocês estão mandando e-mails, tem mais, aliás, obrigada por ter mandado bastante e-mails, tá? E amanhã ela responde pra vocês, valeu? A gente tá tendo que descascar aqui, descascar no bom sentido, porque a gente tá tendo que saber tudo. Tá tendo de despir, descascar, de soltar, de liberar todas as perguntas que a gente tá assim, porque quando eu falei que ela viria, todo mundo, tem um monte de pergunta pra fazer. E a Gabi, ontem eu fiz essa pergunta e hoje ela vai responder, a Angélica que tá aqui com a gente, tá? A Gabi diz o seguinte, qual a carreira profissional que você gostaria que seu filho seguisse? Então, aqui, a gente falou até ontem isso, ele vai fazer o que ele quiser fazer. Vou tentar não influenciar tanto, mas... É difícil ter os dois na televisão, isso, né? Isso, ele vai ver a televisão... Eu tava comentando até com o Marcelo, no camarim. Pode ser que ele fale, caramba, meu pai e minha mãe ficam tanto na televisão, a televisão tira tanto meu pai e minha mãe de perto de mim, que eu não quero ver televisão. Não vou querer. Pode ser que ele não queira nada com televisão. Eu gostaria que ele não fizesse nada com televisão. Eu queria que ele fizesse... porque... Sei lá, eu acho que já é uma história minha, do Luciano, eu não sei até que... Eu fico pensando se eu não vou ficar na dúvida se isso era uma coisa realmente que ele queria ou se ele foi muito influenciado pela gente, entendeu? O que você sentiu quando você soube que você estava grávida? Que teu filho? Ai, eu fiquei muito nervosa, assim, na hora que ela falou. Eu já estava querendo muito, estava esperando a notícia, mas na hora que a minha médica falou, estava no telefone, eu fiquei tão nervosa que eu desliguei o telefone. E me deu vontade de chorar ao mesmo tempo. Foi a realização de um sonho, ao mesmo tempo, muita insegurança. O primeiro filho, acho que a gente fica... com medo, assim, muitos medos, muitas questões, muitos... Você começa a achar o mundo... Você deixa de ser filho, filha, pra ser mãe, você começa mãe, a ter pai, cuidar de alguém, né? Não é a responsabilidade tua, tudo que você cobra do teu pai, você vai ser cobrado, entendeu? Tudo que você não dá pro seu pai, de repente você vai ser tirado. Então tem umas coisas assim que... É verdade, as mães falavam pra gente assim, você quando for mãe, você vai saber. Aí eu ouvi tanta essa frase, eu achava tão... sacal essa frase. Não, muito chata essa frase. Eu ouvia muito essa frase. Minha mãe falava isso até, tipo, uma semana antes de eu saber que eu tava grávida. Quando ela falava isso. Não, agora e ela tinha muitos bichinhos. A Patianga, o cachorrinho e tal. E eu falava assim, ela vai continuar grudada nos bichos, mas é outra visão. É outra visão. Visão, não. Os cachorros, vão combinar que eles foram um pouco deixados de lado. Deixado de lado. Apaixonada, mas é uma outra visão. Você olha como assim...
Olha, filho, um cachorrinho, não é? Mas vem cá, meu filhinho, sabe? E o Joaquim, ele pisa nos cachorros, chuta, fala, para com isso, eu amo os cachorros também. E o Joaquim, ele não sabe, ele acha que é de pelúcia, então ele vai empurrando com o pé, e ele vai... Ah. E os cachorros deixam ele fazer tudo. É uma coisa, graças a Deus. Empurra, pisa. Tem Shih Tzu e tem labrador, eles deixam fazer tudo. Caramba, mas eu falo, não legal. Faz isso com o bichinho, porque o bichinho, coitado, ele é bonzinho, mas ele não merece ficar apanhando, não tem que ficar batendo, né? Só que ele é muito pequeno, ele não entende, então eu fico tentando, porque pra ficar muito dividido, eu amo os meus cachorros. É verdade que ele já tá na fase de repetir o que você fala. Ele repete tudo. Você fala assim, ah, você é galera da Xuxa, ele fala, Uxa. Fala, ah, você é galera do... A cor é azul. Ele repete, ele tá querendo falar muito, assim, tá muito querendo falar. Falador. Vai ser, puxa, também misturou o pai e a mãe, né? Imagina o que que é isso. Plateia, por favor. Meu nome é Isabelle, tenho 8 anos. Eu queria saber como você conheceu o Luciano Huck. Isabelle. Desculpa. Essa pergunta eu deixo pra minha amiga Xuxa responder. Ela pode dizer isso muito melhor que eu. Até porque... Ai, meu Deus. É a versão oficial. Para, pode falar a versão oficial. Para, fala aí. Não, eu vou ter que contar a história. Então, deixa que o Luciano veio aqui, e quando ela fizeram a pergunta pra ele, ele ficou meio... simbolou, porque eles pediu ajuda aos universitários. Porque eles assumiram, na realidade, quando eles estavam fazendo um filme, os dois juntos. E esse filme, eu vi fazendo um filme, a gente estava meio que participando da história toda. Então, ele olhou para mim, como disse, tipo, passando a bola, né? Mas ele se meio que se embolou nessa história, porque eles tinham acabado de terminar um relacionamento, os dois. E no filme eles faziam um par. E eles acabaram assumindo ali, mas eles já se conheciam antes. Aí fala. Aí a gente já tinha uma amizade. Ao mesmo tempo que a gente era amigo, a gente ficava um pouco assim. Era uma amizade que a gente acha que tinha um pouco de medo de se aproximar muito. É, a gente falava de vez em quando no telefone, muito assim, muito... Esse medo era porque eles já vislumbravam a possibilidade, porque já tinham muitas coisas em comuns, entendeu? Tipo assim, eles já imaginavam que poderiam ficar juntos, mas como cada um tinha seus namorados e namoradas respectivas, eles não podiam ficar, olha aquela se metendo pra caramba no assunto. Eu adorei isso. Olha, a gente tem que saber um pouco mais sobre como tudo começou, o que para. É porque eu me meti, agora eu tô me metendo no chão. Portal X. Portal X, botou pro DR que a Xuxa vai explicar pra vocês. É porque foi isso que eu falei na outra. É melhor a gente manter. Mas foi isso. A gente, depois do filme, não. A gente já era muito encantado um com o outro. Eu admirava muito, ele me admirava muito. Os dois estavam, cada um no seu relacionamento, mas cada um não feliz mais no seu relacionamento. Já estava acabando quase porque ali. Porque ele é responsável. Você já estava indo e vindo. E muitas ele vezes, ele também. Então, assim, a coisa já tinha acabado. Não foi, ninguém foi responsável por nada, porque acho que já tinha ido embora. Já tinha acabado o relacionamento de cada um. E aí a gente ficou junto. Graças a Deus. Foi muito bom. Foi rápido, né? Também porque... isso. Esse negócio também foi rápido porque eles já se conheciam já há um tempão. Isso também é bom deixar claro. Em 6 meses a gente casou. É, porque as pessoas ficam falando, poxa, eu também vou namorar rápido, casar rápido, ter filho rápido. Não é assim, eles já se conheciam, já tinha esse esqueminha, né? Bem, galera, vamos continuar falando de todas as emoções da vida dela, do programa, da vida, de tudo, mas amanhã, tá bom? Fique ligadinho que o nosso TV Xuxa continua e conta aí amanhã. Coisa legal. Como é que tá o programa? Era tudo que você queria ou vai melhorando cada vez mais? Vai melhorando cada vez mais, eu já tô muito feliz já. Eu acho que agora no segundo semestre vão ter algumas mudanças, mas eu tô muito feliz de fazer. É muito bom porque... Demorou, né? De primeiro demorou, então agora tô... Você já queria ter feito esse programa há muito tempo? Esse formato de programa, eu nem sabia se era esse ainda. Eu queria fazer um programa, não sabia se era um musical, a gente foi mudando, aí eu engravidei, aí mudou tudo. Era um virou programa família. Auditório, virou... Com maneiro. Você gostou? Gostei. Daí... Ah, eu gostei da entrada, a música. Eu decorei aquela música. Aquela que é maneira, assim. Não vou cantar, mas é muito legal. Agora não pode tocar também no rádio, entrou mais na minha cabeça ainda. Nem eu sei a música direito, você arrasou, porque eu nem lembro direito. Mas o programa tá uma delícia, Xuxa, tá como muito é que, bom. Eu tô feliz porque dá pra... Como é uma revista, assim, dá pra ter muita coisa. Dá pra gente mudar muita coisa, fazer muita coisa. Tudo é possível no programa, então não... E vai moldando também do jeito que você quer e precisa também. Exatamente. Porque não é só o que, que eles querem que você faça, é sim o que você sabe fazer bem, que você vai mostrando, daqui a pouquinho tá ali encaixando. E que o público aceita, porque é aquilo que você...
sabe fazer, aquilo que você passa de verdade para as pessoas, né? Eu posso dizer uma coisa, assim, que eu vi, porque como eu acompanho muito tudo, eu acho que depois, como você disse, depois do Joaquim, eu acho que você, a tua imagem se firmou muito mais como mulher, como apresentadora, sabe, como tudo, até a ponto de você saber o que você quer. Isso é muito importante. Eu acho que eu fiquei mais segura. É. Na vida e no na profissão também. Eu acho que está mostrando isso. E as pessoas, tanto é que as pessoas olham para você agora com outros olhos, entendeu? Tipo assim, de confiança, de credibilidade, não que você não tivesse. Mas eu acho que se firmou, entendeu? De uma maneira muito mais forte. Uhum. Isso é muito legal. Eu, que estou do outro lado, é isso que eu vejo. Uhum. E eu já te conhecendo, é isso que eu sinto quando eu ouço as pessoas falando. Uhum. Então é bom que você saiba disso. Mas também é bom que você saiba que as pessoas também sentem falta de você. As crianças, quando eu falei que você viria, elas ficam ansiosas. Isso uhum. é legal de vez em quando você fazer alguma coisa, estar perto deles. É. Seja filme ou o que for. Acho que no game eu tenho um pouco até essa oportunidade. Apesar de não ser para criança e tudo. Mas eles vão. Mas eles a molecadinha vão, vai. Assiste na TV. Eu acho que tem essa oportunidade de fazer. Agora, essa coisa da segurança que você falou, é legal você ter falado, assim, porque eu sinto isso do outro lado. Acho que é tudo é aquilo que a gente passa para as pessoas, o que a gente quer fazer, o que a gente gosta, a forma como você está se posicionando no mundo, assim. E hoje eu me posiciono para o público, para quem for, e na minha vida, de uma forma muito mais segura, muito mais feliz, realizada completa. Relaxada. Hoje eu me sinto meio piegas, até não sei o que eu vou falar, mas assim, eu me sinto mais perto de Deus, assim, sabe? Mais perto pelo meu filho, pela coisa de ser mãe. Eu acho que você, quando você é mãe, você entende muito mais coisas. É um milagre da vida. E aí você se sente poderosa também. Ah, super mulher! Mulher maravilha! Você dá vida, você dá um você papá, se acha, você dá comida, Márcio. você se acha, é isso. E aí isso passa, você fala, pô, tudo eu pari, eu posso tudo agora. É verdade, é muito forte isso. É muito bom. Plateia, por favor. Meu nome é Bruna, eu tenho 10 anos e eu queria saber quem é que manda na casa, se é você ou se é a Luciana. Você agora vai causar um problema na minha vida. Deixa eu te perguntar uma coisa. Deixa eu responder, quem manda na casa. Não, se quiser perguntar, eu nem respondo, essa eu já postei. Bom, quem manda na casa? Olha, eu vou falar que o dono de casa lá é o Luciano. Você conhece bem ele, né? Ele é uma pessoa que ele manda em tudo, ele coordena tudo. Então, assim, ele é o dono da casa, porque ele sabe muito mandar, assim, nessa coisa. Ele é detalhista, ele é virginiano, então ele sabe coordenar uma casa. Eu não sou uma boa dona de casa, eu estou aperfeiçoando isso. Eu não sou boa nisso. Tá aprendendo, né? E nem estou também fazendo muita questão, não. Como ele gosta de fazer, eu também não sou uma pessoa muito prendada para querer. Deixa ele fazer. Deixa ele fazer, porque dá um trabalho também, né? Mas ele na casa, os afazeres domésticos, assim, não no dia a dia. Dia a dia eu, mas eu tô mais lá também. Ele não fica tanto em casa que nem eu fico, apesar de estar trabalhando. Ele, nas coisas maiores, assim, da casa, ele coordena. Agora, na vida dele, quem manda sou eu. O Joaquim, ele gosta muito de neve. E adora. Mas, assim, a primeira vez que ele foi, foi pra neve, eu tinha 6 meses, nem lembro. Mas eu sei que ele foi, ele viu aquilo, adorou, né? Um bebezinho. Então, quando ele respirou, veio aquele ar gelado. Aí ele respirou, ele não queria respirar mais, ele ficou... Tipo, não vou respirar de novo, senão vai entrar aquele ar gelado. Então ele ficava, ele não sabia se respirava, se não respirava, ficou aquela coisa. E eu fiquei desesperada, falei, pronto, a criança vai ter um troço. Entrei com ele num lugar quente e tal. E aí ele ficou encantado, mas toda vez que saía ele respirava, fazia... E eu respirava mais, falei, pronto, a criança não vai respirar. E ele adora. E a gente sabe que criança se machuca, fica doente. É. E quando isso acontece, você está preparada? Porque eu sei que você sofre tanto quanto, porque eu me descabelo e eu sei que você também vai... Arrasada. Quando ele fica doente, eu perco acho que uns 5 quilos, uns 3, e acontece mesmo. Eu vou definhando, assim, quando ele está doente. E ele é muito cuidadoso, ele mesmo é muito cuidadoso. Ele tem uma coisa, o Joaquim, ele não cai, assim... Ele não é um menino, ele é menino, moleque, ele gosta de brincar, mas ele é muito cuidadoso. Ele não, nunca se machucou, ele, não, ele por si só... Há pouco tempo ele caiu da bicicletinha e machucou. O cara não montou direito lá o carro. E aí ele ficou, a gente ficou muito triste por ele, porque assim, não foi uma coisa culpa dele, nem do Luciano, de ninguém. Foi da bicicleta e do cara que não montou a bicicleta direito. Mas assim, a gente ficou, por si só ele nunca se machucou, né, tadinho. E aí ele caiu, machucou bastante, assim, ficou machucadinho.
E ele ficou arrasado, ele fica, depois ele se casa, ele fica triste de ter se machucado. É muito. E eu fico desesperada, mas o Luciano fica mais ainda. Eu acho que eu ainda seguro um pouco a onda. Mãe, né? A gente fica firme ali. O Luciano ficou mal. Dessa vez que ele caiu. Plateia, por favor. Meu nome é Bruno, eu tenho 8 anos, eu queria saber que tipo de música que você mais gosta de ouvir. Bruno, eu gosto de todo tipo de música. Eu sou assim, eu tô no momento funk, tá? Tô no momento funk, eu adoro funk. E aí, toco funk, eu já fico nervosa. Mas é bom, né? Tem funk que é bom demais. Tem funk que não é muito bom, mas tem funk que é bom demais. Tem umas letras hilárias, que eu danço rindo, morrendo de rir, assim. E gosto de música romântica também, eu sou uma pessoa romântica, então eu gosto de música romântica, mas eu gosto muito de funk, adoro pra dançar. E uma vez eu tinha lido que você sentiu vontade de a tua carreira ir pro lance, até ir pra ser cantora internacional, uma vez eu li você dizendo isso, era uma coisa que você queria mesmo, que de repente fosse pra esse lado? Eu gosto muito de fazer show, eu gostava, faz muito tempo que eu não gravo nem nada, mas eu gostava muito de fazer show, a estrada, o palco, o público. E aí, em algum momento, eu montei uma banda, eu queria cantar com banda e tal, e comecei a vislumbrar isso, de cantar, fazer show internacional e viajar, e investir muito nessa coisa de cantora. Mas era mais por causa desse contato com o público, que é muito mágico e me cativou, mas não era porque eu amava cantar ou porque eu não canto bem, eu canto ok, entendeu? Eu não sou uma cantora. E eu falei, não, eu vou investir naquilo que eu amo mesmo, que é essa televisão e tudo, e esquece um pouco os discos, show, e aí tem 5 anos já que eu não gravo nada. Olha, galera, tem muito papo aí, mas vamos deixar pra amanhã. Hoje é quinta-feira, amanhã é o último dia do nosso Conta Aí. Fique ligadinho ainda no nosso... Calma, calma, Marita, até amanhã. Ainda temos o nosso TV Xuxa pra você curtir, e amanhã o Conta Aí continua com o último capítulo do nosso Conta Aí. último capítulo. Conta Aí. Vamos lá no nosso Conta Aí, hoje é sexta-feira, vamos aproveitar que hoje é o último dia, as perguntas vão rolar solta aqui. Vamos começar com o VT? Vai lá, VT. Oi, meu nome é Vinícius. Angélica, o Joaquim é muito tupidão. Você vai dar tudo que ele quer? Vinícius, olha, eu... Joaquim não é pidão, não. Ele é muito pequenininho ainda. Apesar que ele é um pouco mandão, assim, porque ele fica se apontando. Tudo ele aponta. Ele faz assim com a mão, você tem que seguir pra aquele caminho. Aí faz assim pra aquele caminho. Tem não, né? Eu sigo, faço tudo que ele quer, né? Por enquanto. Mas eu acho que eu vou tentar, né? Isso é um discurso só. Não sei se eu vou conseguir. Mas eu vou tentar impor certos limites. Porque acho que todo mundo tem que ter limite, assim, na vida. Minha mãe impôs vários limites, né, pra mim, e eu agradeço ela por isso, porque a gente sente falta também de ter umas barreirinhas pra gente poder vencer umas coisas. É legal, é legal. Tudo mais fácil, mas é legal. A Sasha fala pra mim, o que você tá comendo? Eu falo, chocolate. Posso comer? Eu falo, pode. Não, mãe, você tem que dizer, não. Você já comeu? Se você já comeu, tem que comer primeiro, depois você come jogar. Se você já sabe, você tá me pedindo. Não, porque só pra te testar, pra ver se você sabe o que tem que fazer. Mas fala, a vida já vai dizer tanto não pra você, cara. E a Xuxa falou assim, eu não quero dizer não, porque às vezes já vão dizer muito não pra ela. Aí a Sasha falou assim, não, Mariana, porque a mãe das minhas amigas são assim, então minha mãe tem que ser assim. Mas o Joaquim, por exemplo, eu falo pra ele, ele vai fazendo, ele é muito pequenininho, então às vezes eu tenho que falar pra ele, não faz isso, não mas isso é normal, não, eu sempre falo pra ela, não se for pra se machucar, é isso. Não se for te fazer mal. Agora o resto eu digo sim, porque eu acho que a vida já vai dizer muito não pra ela. Diz pra gente, diz o tempo todo. Então eu acho que enquanto eu puder, porque por ser criança é um grande barato da vida, protegendo, entendeu? Protegendo e protegendo pra que ela... Porque tem pai que já, antes da criança falar, mãe, não, não sabe nem o que é, já tá dizendo não pra criança. Eu falo, gente, primeiro ouve. Acho que quando... Se for machucar, se for fazer mal, é não. É não. Se não, eu acho que tem que ser sim, porque a vida já vai dizer muito não pra isso, não pra aquilo, entendeu? Eu acho que os problemas lá de fora e tal, e realmente a situação não tá tão fácil pra todo mundo. A gente tem muita violência mesmo, de gente querendo fazer maldade e tal.
Então, os pais ficam preocupados. E aí, o que a Xuxa falou, né? De seu filho se machucar, de sair na rua, de repente não pode ficar na rua, porque, enfim, as mães ficam inseguras de deixar o filho na rua brincando e tal. Mas isso é porque o mundo tá muito violento. A gente se pega, às vezes eu me pego um pouco questionando um monte de coisa, assim. Caramba, eu tive um filho agora e as coisas estão tão difíceis. Pra gente, o mundo tá tão difícil, as pessoas não estão se respeitando. Começa a fazer essas... Isso faz com que, às vezes, os pais cheguem e falem, não faz isso, não faz aquilo. Tem muito medo de porque quer proteger, porque quer ter o filho embaixo da asa, o pintinho ali. Agora, eu vou fazer uma pergunta... Às vezes eu queria ser um animal pra ver se o mundo era mais seguro. Depende do animal. Não, mas a natureza também tá sofrendo na mão do bicho homem pra caramba, Maria. Não, tudo bem, entre si, porque alguns animais que eu vejo não brigam tanto. Tipo, quem sabe você pode ser cachorro de uma família boa? Tipo, mas você já tá esperando muito, A Maria fala isso, na outra geração, vou vir cachorro e vou vir ser cachorro. Eu vou cachorro, o meu, você tá levando pisada na cabeça do Joaquim, porque ele tá chutando a cabeça do cachorro, né? Não machuca muito. Tá, mas deixa eu falar uma coisinha aqui, ó. A gente tá vivendo um momento de muitas mudanças, e as pessoas falam muito da violência lá fora, como você está falando, mas a violência começa também muito em casa. É verdade. Se a criança apanha, é espancada em casa, ela acha que ser espancada e apanhar dá poder. Então ela vai lá fora e quer o poder, e espanca e bate lá fora, mata e faz as coisas acontecer. A base em casa é fundamental, é legal. Eu sempre acho que a gente exige que não tenha violência lá fora, mas a violência acontece dentro de casa. E a minha pergunta é o seguinte, você apanhou e você bateria no seu filho? Não, eu não apanhei. Não lembro de ter apanhado. Eu também nunca apanhei. Nunca, não lembro disso. E não acho que violência, aquela frasezinha que todo mundo fala, violência gera violência. É isso mesmo, violência gera violência. Você ensinar violência pro seu filho, você tá ensinando violência para ele. Ele vai sair e vai achar que é assim que funciona. Conversa, castigo, de não vai fazer isso, então tá, não quer fazer, tá bom, então não vai comer o que você quer. Acho melhor do que você ir dar um tapa. Vai marcar da mesma forma pra cabecinha, ele vai fazer com que a criança pense naquilo, tome a sua, chegue à sua conclusão e tal. Eu não concordo com esse negócio de bater, não. Eu não apanhei e acho errado. Não, e não quer bater e não vai bater, é isso que eu falo? Eu não. Eu acho legal a gente, como apresentadoras, como pessoas que as pessoas ouvem falar isso, porque a gente está vivendo um momento de muitas mudanças e as pessoas acham, é meu filho, eu posso bater, eu posso fazer o que eu quiser. Eu já, é um poder, eu idiota, já briguei não, não na poder. Rua, eu já peguei a mão de mãe dizendo, bate em mim, o tamanho da tua mão é para bater em mim, não para bater nele. Aí a pessoa fala, é meu filho, eu bato. Então tem essa coisa de poder, eu posso tudo porque é meu. Então é bom que você, que seja uma pessoa que as pessoas estão se espelhando muito, foi isso que eu te falei, e querem ter a tua vida, e querem ter a vida do Joaquim, querem ser o cachorro do Joaquim, né, Maria? Isso tudo, eu acho que é bom que você fale isso, deixe claro, porque muitas crianças, de repente as mães estão ouvindo, e até as crianças vão dizer, não me bata, ou não conversa comigo, ou bate um papo me explica. Eu sou uma criança. Me explica o porquê. Sou criança, eu tenho que aprender, entendeu? Sabe, que eu acho que hoje, cada vez mais, as crianças estão sendo ouvidas, e isso é de pouco tempo pra cá. Há pouco tempo que as pessoas falam de criança, assim, tão como você fala no programa, e as pessoas respeitam, então tem o estatuto da criança. É pouco tempo que a criança é vista como uma pessoa mesmo. Mas claro, não é, que é pouco eu tempo sou que eu digo, um ser humano. É um ser humano que pensa, que tem direitos, que pode. Que tem mas sentimento. A mulher antigamente não era ouvida, Mari. É isso. A criança menos ainda. A criança menos ainda, mas a coisa está mudando. E acho que tem que mudar mesmo, e acho assim só. Acho que você quer ser mãe, quer ter filho, pensa em tudo isso antes de você engravidar e ter filho. Porque não é ter filho para, tipo, ter, comprar um cachorrinho no pet shop. Eu vou lá comprar um cachorrinho. Não é isso. Ter filho, você tem que abdicar de algumas coisas também. Você tem que abrir mão de alguns momentos da sua vida, ou seja, você tem que querer muito aquilo, é maravilhoso. Você vai estar abrindo mão de coisas para coisas muito melhores, entendeu? Mas você tem que ter consciência disso, de que vai ser legal, mas você tem que ser uma pessoa legal, uma pessoa bacana. O filho traz coisas, só coisas não, boas. Tem gente que descarrega as coisas, não deu certo no trabalho, vai ali e vai ser covardia. Isso na verdade são pessoas covardes e ignorantes, né? Porque é isso, você falou, bate alguém do teu tamanho, vai lá e xinga o chefe no trabalho e não o filho. Teu filho tem nada a ver com isso. Bom. Gente, eu sei que vocês têm mais perguntas, mas eu vou encerrar, tá? Pode ser? Galera,
Maria, não foi do seu agrado? Você queria tanto entrevistar? Foi do seu agrado? Adorei ser entrevistada por você. Obrigada. Adorei você também. Obrigada. Adorei tudo. Muito bom, adorei tudo. Foi muito rápido, né? Foi rápido. Mas olha, vocês curtiram essa semana toda. Muito obrigada. Valeu. Fiquem sabendo que o nosso conto aí volta semana que vem. E vocês que mandaram os e-mails, eu vou encaminhar os e-mails. Muito obrigada, Angélica. Todos os e-mails. E se ela puder, se tiver um tempo entre um Joaquim gravação e tal, Joaquim e Luciano, Luciano a gente já tira a tentativa. Coisa. Entre Joaquim e gravação, Joaquim e gravação, eu falei, pá, Joaquim gravação e Luciano. Aí ela responde as perguntas pra vocês, de vocês, tá bom, galera? Obrigadão, valeu. Angélica, muito obrigada. Obrigada, e vamos começar o nosso funk. Só no funk. Valeu!